a vocês? Então? Bom, então já estamos aqui para gravar mais um Isauriço! É um Isauriço ou é um vlog? Não sei bem, como sabes a bolo? Então, nós estamos hoje aqui para gravar um... Não é bem um Isauriço, é um vlog. Nós vamos gravar um Isauriço. Vlog, basicamente. Então, assim, já viste se eu fosse a irmã mais nova? Se fosse a Lil Sis? Pois é. Oh, Isaurinha, por favor, brinca comigo, brinca comigo. Não. O barulho. Bom, continuando, nós hoje vamos gravar aqui um vídeo a testar uma coisa. Vamos testar uma coisa. Explica, Alice. Tu é que estás a explicar estas coisas. Então, o nosso querido pai arranjou uma Polaroid, uma câmera Polaroid. Então nós vamos testar. Podem ver aqui. É verdade. Vocês não sabem quais são as câmaras Polaroid? São aquelas que saem a fotografia logo instantaneamente. Vocês devem saber qual é. São estas aqui, olha. Nós tiramos e a fotografia sai logo aqui. E como nós ainda não testámos a câmera, nós vamos gravar aqui um vlog. Temos papel, preto e branco. Temos papel para sair as fotografias a preto e branco. E a cor. Papel a cor. Isto é são fotografias instantâneas, portanto. Daquelas que nós tiramos e saem logo. Vocês sabem, essas máquinas são muito conhecidas. Então hoje nós vamos gravar um vídeo a testar a nossa câmera e também um vlog do nosso dia, tá? Hoje é sábado, não é? Sábado de Páscoa. Não sei se isso existe. Sábado de Páscoa, pronto. E é isso. Agora é antes do almoço. Eu vou dar banho. Tenho que dar banho. Nós sempre quisemos ter uma máquina dessas pela piada, não é? De experimentar e tirar logo a fotografia. É uma fotografia muito interessante. Pois. Então nós estamos muito ansiosos para experimentar e vamos experimentar aqui com vocês. Então é isso. Nós hoje já estivemos a gravar vídeos. Por isso é porque a Alice está ali a arrumar o tripé. Já gravámos dois vídeos. Epá, está também arrumado. Que lindo, o tripé. Então é isso, agora eu vou dar banho e já volto. Só agora nós já estamos aqui prontos. Não estranho eu estar com a mesma blusa, tá? É porque ela estava novinha. Eu só usei para gravar os vídeos, dei banho e voltei a pôr. Porque eu não... Não precisas mais nada. Ela estava novinha. Então nós agora vamos almoçar e depois vamos... Meu Deus. Então, como já estou a tentar dizer há algum tempo, agora nós já estamos todos despachados, vamos almoçar e depois vamos experimentar a nossa Polaroid. Eu vou gravar a nossa tarde toda. E é isso. Estás no carro à espera do teu Alício. A vida parece uma coisa muito triste. Ai, já chegou a criança fofeira dos nossos corações. Agora estamos aqui a passear pelo campo. Olá! Oh, é tão fofinho! Olha lá! Ai, que lindo! É tão brincalhão! Ai, que lindo! Gosta tanto de brincar! Alice é um namorado! Alice é um namorado!
pessoal, agora nós já viemos da casa da nossa amiga e olhem só este coisinho que ela me ofereceu, é muito lindo, muito obrigada mesmo. Olhem só, é uma espécie de tereré que dá para tirar, mas olhem, é muito lindo. Não dá para ver bem, mas eu já mostro depois, é muito lindo, estou muito apaixonada. E é isso, agora nós vamos passear mais um pouco pelo campo e tirar umas fotografias, e é isso. Então, bem, sentes agora que tens o teu tereré? Olha, eu fiquei tão feliz, tá? É tão bonito. Não vejo nada, mas... Eu sempre tive o sonho de ter um tereré e isso agora é tão bonito. Agora nós já chegamos a casa, tá? Nós já estamos em casa e olha só, eu ainda estou completamente apaixonada pelo meu coisinho, olha, tão lindo. O meu tereré super estiloso, ele está aqui. E nós agora vamos experimentar então a nossa Polaroid, é verdade, chegou o grande momento. Como é que será? Eu sempre quis experimentar uma Polaroid e nós vamos experimentar agora. Coisa que muita gente pensa, até nós, antes de experimentarmos, pensávamos, é que quando nós vemos supostamente nos filmes e nas séries e pronto, quando nós pensamos numa Polaroid, é que se tira a fotografia e se abana, e nós descobrimos que não, isso faz mal à fotografia. Depois, quando se vai revelar, fica um pouco estranha. Tem que se tirar da máquina e pôr de cabeça para baixo, tapada, durante mais ou menos 10 minutos. É verdade, isso de abanar a fotografia é um mito. Agora nós já tiramos umas quantas e elas estão a secar. Estão a revelar. E é tão giro, elas demoram mais ou menos 10 minutos. Então agora nós já jantámos, as fotografias ficaram... quê? Meia hora mais assim a revelar. Sim, 10 minutos já dá. E olha, estão aqui, estão super lindas. Agora nós vamos mostrar. Ficaram incríveis. Parecem ver sua coisa. Olha, o nosso pai. A fazer o jantar? Sim. A mãe. A comida. Os caramões. Este foi o nosso pai que tirou. Os caramões. Camarões. Nós, olha lá, Isauris pura. Com o reflexo assim. Assim. Com o Chita a fiar as unhas lá fora. Eu, Isarito. Astro Babe. Pois é, ficou Astro Babe. Já viste? Isto cortou o enquadramento que eu estava a ver. Pois é. Mas deixa. Ficou giro. Esta tirei eu, Memory. Tão fofo. Tá. E esta que deixa. Então, os nossos comentários finais. Então, da minha parte, foi muito, muito giro tirar estas fotografias. A pena é que um cartucho traga tão pouco papel. Uma caixinha traga tão pouco papel. Só traz 8. Mas tem muitas coisas que ficam muito bem. Temos é que, a próxima vez, tentar. A minha vai tirar durante o dia, no sol, não se usarmos o flash. Tentar não tirar a parede branca, porque houve aqui uns efeitos estranhos, que eu acho que foi o flash que foi refletido pela parede branca. E tentar usar mais cores, se calhar, na roupa. Estávamos vestidos muito escuro. E temos de ficar com o enquadramento. Temos de estar com o olho mesmo direito. Temos de estar mesmo ao nível da câmara. Para não ficar, porque aqui as árvores ficam um bocadinho estranhas, ficam um bocadinho cortadas. Mas até ficou engraçado. A minha preferida, em termos de cores... É do pai cozinhar. O enquadramento é do pai. É. Está muito gira. Acho que estão todas muito giras. A nossa está gira também, ainda nós as duas. E é isso. Foi este o nosso vlog, espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o gostei em baixo e estar nas redes sociais. Eu gostei muito de gravar o vlog e gostei muito mesmo de experimentar a Polaroid. Depois, se vocês quiserem mais vídeos com a nossa Polaroid, deixem em baixo nos comentários. Foi isso, um beijo para vocês e tchau! Tchau!